Olá! Hoje vamos falar sobre o bruxismo na infância. Todos nós conhecemos bebezinhos que por volta de 4 meses e meio a 6 começam o ato de ranger. E sabemos que isso é o primeiro sinal que aparece para que a criança tenha a erupção dos dentes de leite. Os pais imediatamente correm para dar um mordedor à criança porque sabem que isso é fisiológico, esperado e providencial. Com este ato do morder, do ranger ou mastigar, é que haverá o estímulo para que o osso cresça e o dente de leite tenha espaço para a sua erupção. O mesmo voltará a acontecer por volta de 4 anos e meio até 7. Porque agora teremos a troca do dente de leite pelo dente permanente. E haverá novamente o ranger de dentes, o morder, a necessidade desse bruxismo. Por favor, então, não impeça que essa criança faça este movimento esperado. Isso facilitará muito a erupção agora do dente permanente, que é bem maior que o dente de leite. Lógico que existem casos patológicos. São raros, bem raros, mas o dentista com certeza saberá diagnosticá-los. Portanto, fica a nossa dica do dia. Não deixe e não impeça o bruxismo na troca da dentição de leite pela dentição permanente. E até a próxima!